Falta então. Já estão um bocadinho desgastados. Não deslustrar, tem de chegar aos 10. Achei que os gajos agora vão agora. Ixi, continua. Ah!
é bom. Diogo perdeu a noção de onde estava a bola. Mas recuperou. Quase que era gol. Oh, já estava a saber que enquanto houvesse força. Oh.
lá atrás. Bom, vá, abre já, abre já. Final ter errado. Joga. Afonso, está o Afonso. Tu queres marcar um gol, pá. Oito. Mas o Henrique conseguiu dar ali um arranque. Mexer ali a meio. Isso, pá.
Primeira coisa é prender a bola. Não pare, Henrique.